Olá, seja bem-vindo. Eu me chamo Isadora Demolli, sou graduando em jornalismo pela Universidade de Brasília e sob a orientação da professora adjunta do Departamento de Jornalismo da UNB, doutora Suzana Guedes Cardoso, foi desenvolvido o seguinte artigo. Enrole-se, uma análise de usabilidade da mídia especializada em cabelos cacheados e afro. O projeto Enrole-se foi iniciado no primeiro semestre de 2018, na disciplina de Web Design e Jornalismo da Faculdade de Comunicação da UNB. A equipe Enrole-se é composta hoje pelas alunas de jornalismo Beatriz Castro e Isadora Demolli, com a orientação da professora e doutora Suzana Guedes. O projeto tem como objetivo estudar a ligação entre três pontos: informação, usabilidade e temática negra, isto é, analisar como o público negro recebe o conteúdo e as informações especializadas sobre questões raciais. Em função do meu lugar de fala enquanto mulher branca, a pesquisa a seguir se deteve à análise técnica de usabilidade dos objetos de estudo sobre a temática negra. Estudar sobre a questão é necessário, uma vez que a representatividade midiática dos corpos não é igualitária e nem proporcional. Segundo pesquisadoras como Ducília Butoni, Gisele Flor e Elisa Vargas, há padrões de beleza brancos que se repetem, mesmo com 56,7% da população brasileira se autodeclarando negra, segundo mostram dados do Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística de 2019. Logo, há um problema comunicacional que consiste no fato de que informações e conteúdos especializados sobre a temática negra são escassos na mídia tradicional. A atual pesquisa, portanto, buscou analisar qualitativamente o nível técnico de usabilidade dos sites e blogs que preenchem esse espaço comunicacional entre a mídia brasileira e o público negro. O objetivo é verificar se os sites de mídia especializados na temática possuem níveis de usabilidade suficientes para cumprir o seu papel de informar a população sobre questões de temática negra. Em relação aos objetos de análise, foram selecionados ao total quatro produtos midiáticos, sendo dois portais de temática negra, o portal Geleds e a revista Raça Brasil, e dois blogs especializados em cuidados capilares, o Cacheia e o Desventuras de uma Cacheada. A seleção desses objetos de estudo se baseou no número de acessos e na autoria por pessoas negras. Os sites foram analisados através de uma pesquisa qualitativa. Foi criado um quadro personalizado de análise para o projeto Enrole-se, baseado no método Web Quality Index, WQI, que gera dados quantitativos de análise. O método WQI avalia, no texto de origem, quatro aspectos: o técnico, o comunicativo, o relacional e o persuasivo. Porém, como a presente pesquisa não tem por objetivo analisar questões de marketing, utilizou-se apenas as três primeiras áreas de avaliação, com três parâmetros em cada. No aspecto técnico, foram analisadas a arquitetura da informação, a posição da web e a usabilidade e acessibilidade. Na segunda área de avaliação, de aspectos comunicativos, foram verificados os parâmetros de página principal, linguagem e quantidade e qualidade de conteúdo. E por fim, em aspectos relacionais, foram analisados interatividade, social web e comunicação móvel. No mês de outubro de 2020, foram analisados, a partir da metodologia já explicada, os dois portais e os dois sites de temática negra. Os resultados obtidos estão nessa tabela número 3. Nela, o Cacheia teve a menor nota de usabilidade e a revista Raça Brasil contou com a maior nota. Através dos resultados, é possível afirmar que os portais foram os melhores ranqueados nos critérios, demonstrando que é uma preocupação de produzir um conteúdo especializado e constante. Na análise de todos os sites, os critérios de interatividade, linguagem e comunicação móvel apresentaram os menores valores de avaliação. Conclui-se então que, apesar dos déficits apresentados na análise dos portais e dos blogs, as plataformas cumprem com seu papel de levar conteúdo especializado e variado ao público negro, com tentativas de aplicação de um portal ou de um blog com elevada usabilidade e acessibilidade, que só tendem a serem aperfeiçoadas com o tempo, uma vez que a média percentual de satisfação dos quatro sites analisados foi de 73,4%. É isso. Muito obrigada pela atenção, pelo interesse e até a próxima.